Olá, vamos falar hoje aqui algumas formas, né, de você saber que frequência que tá aqui no radinho aqui, tá? Uma das formas mais práticas é você instalar um cabo aqui, ó, no rádio, né, instalar o software e ler o rádio aqui, ó. Aí você vai saber todos os canais aqui, tá? Ó, aqui seria a frequência de RX, frequência de TX, aqui é o subtom, ele aparece aqui meio vem aqui, mas a gente pode abrir aqui, ó. Um pouquinho. Ele já fica legalzinho aqui, ó. Aqui, ó, o subtom, ó. De TX e RX, né? Encoder é. O decoder é quando é RX, o encoder é quando vai no TX, tá? Então nós. Tem canais que está livre, ó, como a gente pode observar aqui. A gente vai estar operando aqui no canal 5, ó. No terminal, tá? Que é 462. Perdão, canal 5 aqui, ó. 462525. Aí o subtom, ó, do RX para liberar o canal é 114.8. E do encoder, né, que vai no TX modulado, é 114.8 também, tá? Poderia ter subtons diferentes. Aqui a potência alta, tá? Aqui a banda do rádio que você pode selecionar, ó. Bom, é isso aí, né? Vamos ver aqui, ó. E temos também o frequencímetro que ele já te habilita, ó. O contador, né? Porque eu gosto muito de chamar de contador. E a gente aqui no Brasil de frequencímetro. Com ele também é possível saber aqui, ó. Estou operando aqui no Baofeng aqui, ó. Canal 5, né? Vamos só pra gente ver, ó. 5, que é o 5, né? E aqui eu já programei um outro radinho aqui, ó. Com TX e RX iguais, né? E o subtom também, ó. Habilito o PTT aqui, ó. Ele já fala, né? Alô, 1, 2, 3, 4. Eu vou soltar o PTT. Parou. E aqui ele vai medir no frequencímetro. Tá vendo? Aqui tem zero de sinal de RF. E assim que eu apertar o PTT, ele vai medir aqui o nível. Estourando lá, hein? Alô, 1, 2, 3, 4. Depende da polarização das antenas, o nível lá para cima ou lá para baixo. Tá? Que é a frequência UHF bem polarizada. Então, até a posição que segura o terminal faz impacto na modulação e na distância, tá bom? Aliás, na modulação não, mas na distância que você vai transmitir. Tá vendo? Tá recebendo, vamos soltar o PTT. Parou. Vamos fazer o inverso agora. Vou segurar aqui o BF777, né? Esse aqui, ó, apertei o PTT, ele já indica que está recebendo, ó, e a modulação, ó, a intensidade de sinal, ó. Só deixa polarizado lá em cima. Se eu solto, ele vai abaixando, ó. Depende da posição da mão aqui. É isso, gente. Espero que tenha esclarecido aqui. É muito prático, né? Na verdade, eu queria falar mais sobre o contador aqui, o frequencímetro e a forma de programação aqui, ó. Você pode ter acesso aos seus canais. E com frequencímetro você pode identificar as frequências do Talkabout e outros rádios aí, né? Bom, muito obrigado por ver nossos vídeos aí e até a próxima aí, tá bom? Canal aqui de tecnologia e inovação aqui. Um abraço, até a próxima. Valeu aí. Tchau, tchau. Não esqueça de deixar o seu like aqui, tá? E deixar algumas suas dúvidas aí também. Um abração, até a próxima aí. Valeu aí.